dia 19 de abril. Mas agora ele só tem o dia 19 de abril. Amantes da natureza, eles são incapazes, com certeza, de maltratar uma fêmea ou de poluir o rio e o mar. Preservando o equilíbrio ecológico da terra, fauna e flora. Pois em sua glória, o índio era o exemplo puro e perfeito, próximo da harmonia, da fraternidade. Fraternidade.